40 artistas de 15 países distintos vêm partilhar, ao fim e ao cabo, o seu talento, a sua arte aqui a Cascais. E aqui é uma arte feita de luz, nestes tempos que são tão cinzentos e às vezes tão opacos. É bom também festejarmos e comemorarmos a luz. E também sermos surpreendidos e vivermos num ambiente que eu diria que é um ambiente mágico. Portanto, é um momento extraordinário de viver a noite e de ver Cascais de uma forma diferente daquela que estamos habituados a ver. Num percurso de 3 km, dividido em 4 zonas pela vila, correspondendo cada um a uma estação do ano, vamos mergulhar nas 4 estações e viver a sua luz através de 26 instalações pelas mãos de 40 artistas internacionais, mas também artistas nacionais. Um ciclo de 4 tempos que faz mover o nosso planeta. Primavera, verão, outono e inverno transformam as paisagens, mas também transformam os nossos estados de espírito.